2 cenouras médias raladas, 2 xícaras e meia de farinha de trigo, 2 xícaras de açúcar, 4 ovos, meia xícara de óleo. Eu vou bater esses ingredientes no liquidificador. Eles estão no estado heterogêneo e vão ficar no estado homogêneo. Eu coloquei aqui dentro a cenoura, os ovos e o óleo. E agora eu vou bater. Eu vou colocar o açúcar agora. Eu vou colocar o que eu acabei de bater nesse liquidificador aqui dentro dessa bacia, para bater com a farinha. O fermento, ele é um organismo vivo e ele vai agir com os ingredientes. Bati a massa por 5 minutos e com a forma montada com manteiga e farinha, eu vou despejar a massa aqui dentro. O bolo vai para o forno a 180 graus por 40 minutos. O bolo vai passar do estado líquido para o estado sólido. Para fazer um bolo envolve vários processos químicos e físicos. Bom apetite!